Olá, meus amigos e minhas amigas, aposentados e pensionistas que acompanham aqui nesse momento o nosso canal. Olá para você que já chegou agora e está acessando as principais notícias e informações referente ao INSS e referente ao seu benefício. Pessoal, live extremamente importante. A gente acaba de receber com exclusividade um depoimento do deputado federal que luta pelos aposentados, o deputado Pompeu de Matos, direto do plenário na Câmara dos Deputados, em respeito do 14º salário para todos os beneficiários do INSS. Finalmente a resposta veio. 14º salário vai ser pago ou não vai ser pago? Os aposentados vão receber em 2022 ou não? E finalmente, o principal, o governo aprova ou não aprova o projeto mais importante para os aposentados do INSS? Se você tem essas perguntas, todas as respostas você vai ter agora na live de hoje, direto de Brasília, e na tela com vocês, deputado federal Pompeu de Matos. Senhor presidente, senhoras e senhores parlamentares, eu ocupo essa tribuna, presidente, com muita indignação para deixar aqui o meu protesto, deixar aqui, reafirma a minha indignação contra o que estão tentando fazer com o projeto de lei do 14º salário. Projeto da minha autoria, lá do ano ainda de 2020, que viemos trabalhando, lutando para a sua aprovação aqui nessa casa de maneira hercúlea, com o esforço de muitos parlamentares, de todas as matizes, de todas as cores, de todos os partidos. Desde 2020, nós tivemos empenhado nessa luta e tivemos expressivas vitórias já aqui na casa. Na Comissão de Seguridade Social, aprovado por unanimidade. O que quer dizer que o projeto já não é mais só do deputado Pompeu de Matos. É da comissão. É de todos os deputados que disseram sim ao projeto na Seguridade Social. Aprovamos o projeto por unanimidade depois de muitas negociações na Comissão de Finanças e Tributação. Ora, sem dúvida, esse projeto é dos mais importantes projetos que essa casa tem para votar, de repercussão geral, que envolve toda a nação brasileira, mais de 30 milhões de aposentados, aposentadas e pensionistas do regime geral da Previdência do INSS. E é exatamente por esse motivo que muitos parlamentares desta casa, tendo consciência da importância, da abrangência do projeto, estão com ele, estão junto, apoiam, votam, defendem, vêm na tribuna. Mas há também uma grande mobilização na sociedade, ou seja, a população, além dos parlamentares, se juntam para fazer a pressão, até porque política e feijão tem que ser na base da pressão, e o povo está pressionando, e os deputados estão sentindo, vendo, percebendo, e por isso que o projeto está andando. Grandes parceiros da causa para essa pressão. Eu quero citar aqui pessoal que tem uns blogs, Rio Grande afora, Brasil adentro. O Felipe Brito, grande Felipe Brito, um grande apoiador. O João da Financeira, lá no Rio Grande do Sul. O nosso Milton Antunes, doutor Sandro Lúcio, ou seja, guerreiros, verdadeiros guerreiros que estão ali ao lado do aposentado, dia a dia, não perdendo a fé, não perdendo a esperança, não abrindo mão da sua luta. E a verdade, mas a verdade é que o projeto hoje vive um drama. Seguindo sua tramitação normal, o projeto já está para ser votado na CCJ, com o nosso honrado deputado Ricardo Silva, de São Paulo, com o parecer favorável. Bastava votar ali, onde é terminativo o projeto, vai para o Senado. Senado vota, vai a sanção presidencial. Mas, infelizmente, em que pese houvesse um requerimento de extra pauta para dar celeridade à votação do projeto, ou seja, tudo dentro da regra, dentro da lei, dentro do rito, dentro da normalidade, infelizmente,
seguidores do governo entrarem em campo e numa manobra, rasteira, mudar o rumo e colocar obstáculo para a votação desse projeto. Não para aprovação, para votação, porque eles não querem que seja votado, porque se votado, sabe que será aprovado, os deputados vão votar a favor. E esse momento, então, é um momento crítico. Mas eu, como defensor, jamais vou frouxar o garrão. Um boi para não entrar na briga, uma boiada para não sair. Sou brasileiro, sou gaúcho e não desisto. Persisto, insisto, teimo ser necessário. Porque a causa é justa, é nobre, é boa, é decente, é coerente e é a favor da nossa gente, do nosso povo. A manobra do governo veio a partir de um requerimento do Partido Novo. Gravem bem, do Partido Novo, que a mim me parece a coisa mais velha que tem nessa casa, porque o Novo se levanta contra os idosos, contra os aposentados, contra os pensionistas. E aí, exige que o PL passe pela Comissão do Idoso, pela Comissão do Trabalho e pela Comissão de Finanças. Ou seja, regimentalmente será necessário que seja criada, então, uma comissão especial. E aí vão empurrar com a barriga, colocar o projeto na geladeira, porque eles não têm outra maneira senão colocar na geladeira, porque se colocar em votação, o parlamento vota a favor. Não tem nenhum deputado aqui que tenha se levantado contra o projeto, a não ser o Novo e o governo, e o Novo servindo ao governo em detrimento dos aposentados, que para agradar os netos não precisa matar os avós. Agora os Novo aí estão tentando matar os avós. Pois essa comissão especial pode levar 2-3 meses. Vou empurrar com a barriga. Mas nós não vamos desistir. Nós vamos estar aqui. A verdade é que a base do governo tremeu. E o governo, assustado com a sua própria base, vendo que ia perder a base, porque a base não estaria com o governo, e sim com o aposentado, até porque tem uma eleição e o aposentado vota. Sim, vota. Conhece, sabe, acompanha. Tem filhos, neto, tem influência, tem importância na sociedade. Então eles não querem colocar o projeto em votação, porque a votação daria uma grande vitória aos aposentados e pensionistas. Eles não querem ver a vitória dos aposentados e dos pensionistas. Então, essa é a luta. A partir de agora nós temos que resistir, persistir, teimar, exigir, cobrar, fazer a nossa parte. A mim não importa a comissão que vai, eu vou lá. Aonde tiver, eu estou junto e quero convocar a todos que venham com a gente. Quero pedir que o nosso Felipe Brito, Dr. Sandro, João Financeira, que venham para a linha de frente junto com a gente, como vocês estão fazendo, para que a gente não perca a fé, não perca a esperança, não perca o ânimo, não perca o entusiasmo, que a gente mantenha viva a chama da convicção que temos para continuar e seguir na luta. São milhões de aposentados que acompanham essa luta, que precisam desse recurso, que merece, que tem direito. Se 60 milhões de pessoas receberam auxílio emergencial, 3 mil, 4 mil, 5, 6 mil reais, por que não podem dar 1.200, 1.300, 1.400 em duas vezes para os aposentados e pensionistas? Pode, tem como pagar. O Brasil é um país rico, de um povo pobre, e esse povo pobre precisa ser amparado. Nós faremos o nosso melhor, nós vamos até o final, dê o que der, seja o que for, tenha que ir aonde tiver que ir. Nós não vamos recuar. Um boi para não entrar na briga, uma boiada para não sair. Eu abro a porteira, largo a tropa e vamos campear campo afora em defesa dos aposentados e dos pensionistas do Brasil.